ar, Giro VRTV. Apresentação, Adriano Martins. Muito boa noite, estamos de volta com você com mais um programa Giro VRTV nesta sexta-feira, dia 4 de junho de 2021. Excelente noite para você que acompanha a gente nas semanas aqui na VRTV, a sua TV web que fala de cultura, fala de política, fala de grupos sociais e falou de todos. Os temas aqui vão de acordo com os nossos entrevistados. Hoje nós estamos recebendo aqui a Marinês Fernandes, presidente da ONG da Gás. Muito boa noite, Marinês, tudo bem? Boa noite, gente. Boa noite, todo mundo. Que bom falar com você, Marinês. A gente já teve alguns encontros por aí, inclusive num trabalho que você estava fazendo lá no bairro Eucaliptal, num evento numa quadra. Então, para você já é uma nossa íntima aqui. Conversar com você hoje e despertar nos nossos telespectadores a curiosidade do seu trabalho, que é muito importante. Hoje, o trabalho da ONG abrange qual grupo de pessoas? Nós temos uma faixa etária prioritária, entendeu? Porque para justificar é os nossos registros, né? Que é do CMDCA, que é o Conselho Municipal da Criança e do Adolescente, que é a faixa etária que nós gostamos muito de trabalhar. E nós trabalhamos também com DEGASE, né, com os meninos em privação de liberdade e com a liberdade assistida. E a gente também tem uma galera mais velha, né, e a gente também faz com que os jovens vão até os asilos, leve em contação de história, escute, leve o violão. Então, o nosso público, nós dividimos em ações sistemáticas e periódicas, né? E tem sido um sucesso durante 13 anos. Nós somos de utilidade pública municipal, nós somos de utilidade pública estadual, nós já ganhamos várias moções honrosas de aplausos, de um monte de coisa. O prêmio Eloneida Studart, nós já ganhamos 2 vezes, que é um prêmio da Alerj do Rio, entendeu? E a gente vem buscando agora o SEBAS, e a gente tem contrato com a Unifoa, contrato com a UBM e com quem nos procuram. São vários parceiros que temos, institucionais um monte. Marinês, quando está criando essa frente de trabalho, já existia um trabalho antes? Quando tudo começou? Bom, se eu for te contar quando começou... Primeiro você tem que amar aquilo que você faz e quando você chega até o estágio que nós estamos hoje. Eu sempre fui uma pessoa da arte e do esporte. Fazia balé, fiz teatro, fiz tablado vários tempos. Então, quando eu fiquei um pouco mais velha, fiz educação física, que era uma parte que me interessava muito, que era a educação do corpo, né? Aí, daí, montei um grupo de teatro e a história começou com isso. E a Fundação CSN foi a primeira mesmo assim, a nos valorizar como artistas, a nos empregar, a nos dar os nossos direitos. Então, eu acho que no interior isso é muito importante. Durante o desenvolvimento desse trabalho, essa carência dessas pessoas, desses que tava você, que passaram pelo seu amigo, e isso durante o desenvolvimento desse trabalho, e aí você viu. Bom,
Bom, durante todos esses anos que a gente vem, primeiro tive um grupo de teatro, né, antes até de entrar na Fundação CSN como coreógrafa, produtora, trabalhei com orquestra, vi bastante. São porque quando você fala de arte, de cultura, de esporte, você pode começar a iniciação como buscando esse aprendizado para que você seja uma atriz, um ator, ou um jogador de futebol, um jogador de rugby. Mas acontece que cada uma dessas linhas que nós trabalhamos, esses segmentos, ele tem N opções de trabalho. Vamos falar do teatro. No teatro você pode ser um iluminador, você pode ser um figurinista, um cenógrafo, um cenografista. Então você vai se descobrindo dentro daquilo que você escolheu para começar a um trabalho, ao aprendizado. E é lógico que nós trabalhamos, quando eu falo a primeira infância, trabalhamos partes importantíssimas para um adulto. Nós trabalhamos o cognitivo, o afetivo, entendeu? E o psicomotor. E a base da criação, de socialização, essa formação todinha de um indivíduo. Porque se você for um advogado, você vai ter que falar. Se você for um médico, você vai ter que saber conversar com o seu paciente. Então, tudo que nós trabalhamos, não necessariamente você tem que ser um ator, um jogador, ou sei lá o quê. É, você nos contou o tempo de trabalho que você está em torno aí com a ONG, trabalho. Qual o balanço que você faz hoje diante de todo esse tempo de trabalho prestado aí à sociedade que, de repente, vê pessoas se vê aí saída sem alternativa para um trabalho, para um curso, para participar de um evento? Você está falando dos meus 13 anos de ONG, né? Nossa, que nós fundamos depois de sair da Fundação CSN, onde o aprendizado foi muito grande. E antes disso tudo, a gente ainda teve o nosso grupo de teatro, que a gente aprendeu a trabalhar. Então, quando você fala o trabalho do terceiro setor, a gente estava conversando anteriormente. O que é o trabalho do terceiro setor? O terceiro setor, ele existe para cumprir com uma parte que a gestão pública ou a privada não consegue chegar. Nós trabalhamos muito em território de vulnerabilidade. Ah, vulnerabilidade, o que é? A vulnerabilidade é você não ter equipamentos, espaços, oportunidade, cursos baratos. Os nossos são todos gratuitos e isso é estatutário, entendeu? Eu não posso cobrar. Então a gente trabalha nós trabalhamos com as leis de incentivos, com os fundos, com recursos humanos, voluntariado, etc., etc. Perfeito. Então, você tem trabalhado a ação de aproveitamento dessas pessoas que outrora talvez não tenham um apadrinhado, muitas das vezes até por falta de estrutura também, ideológica, não saber o que fazer, não saber o concurso. De certa forma, quando passa o trabalho da ONG, acaba tendo uma aptidão, uma opção de curso. De profissionalismo, não é isso? Tenho vários que já estão trabalhando, tenho vários em agências publicitárias, eu tenho especialistas em mídias sociais,
Eu tenho vários que estão empregados dentro dessas áreas que a gente vem conversando. Vários são gestores, entendeu? Porque nós aproveitamos aqueles que possuem o interesse. Então, se ele possui o interesse, ele senta ali no escritório, aí dá uma mãozinha aqui, outra mãozinha ali, e acaba ficando de vez e sendo um dos integrantes, e que sempre, graças a Deus, alguém aproveita essa mão de obra qualificada. O que a gente estava conversando, que eu acho que a juventude aqui no interior, ela precisa de cursos, que são cursos atrativos, né? Igual a gente está conversando com vocês aí na TV, claro que tiveram cabeças pensantes, que tiveram um planejamento e que tiveram a ideia de começar a levantar o custo, o orçamento, para vocês estarem aí, entendeu? A mesma coisa nós fazemos dentro do nosso espaço. As pessoas têm que entender todo o funcionamento daquilo que ele gosta de fazer. Entendeu? Não adianta você achar que é um ator que só tem que decorar o texto e está ali em cima. Não. São várias questões. Ele tem que saber o ponto de iluminação, ele tem que saber o tempo da piada, ele tem que saber a deixa que ele vai receber. Então, quando a gente fala nisso, é toda uma estrutura montada em cima de ações, né? Em cima de pequenas ações. E nisso você consegue tirar vários e vários profissionais, né, que continuam. Muitos chegavam para mim e falavam assim: ah, não vou fazer universidade, não tem nada a ver, eu não quero estudar mais, chega, estúdio médio. Aí a gente vem naquele fortalecimento: olha, se tu for para a faculdade, entendeu? Você vai trabalhar aqui comigo. Você vai trabalhar aqui, eu vou pagar e você vai conseguir fazer sua universidade, entendeu? Então, é uma exigência nossa até se a gente vê que vale a pena o investimento. Vocês sabem disso. Se vale a pena investir nessas pessoas que precisam desse apoio, entendeu? Que às vezes não conseguem, entendeu? Então, a gente consegue descobrir o talento, porque existem dois tipos de lideranças, né? De liderança, a adquirida e a nata. A nata é super fácil, você vê quem é o líder em qualquer lugar. E a nata é aquela que vai aprendendo. Então, você sabe que esse profissional, ele tem que seguir. Perfeito, estamos conversando com o presidente da ONG, da GAES, contando para a gente um pouquinho do funcionamento da ONG e Olha, também eu não a sou a produtividade. presidente mais, tá? Eu não sou a Ah, você não presidente. Não. Eu sou a captadora de recursos e sou a gestora. captadora de recursos e gestora, né? Isso. Perfeito. O nosso Marilés, presidente é vamos o Samir. aproveitar. Presidente Samir. É, na próxima a gente Samir vai colocar aqui Gaione, na ele é ficha que assistente social, maravilhoso. faltou aqui na nossa ficha técnica. Mas enfim, um pouquinho sobre a questão pandemia. A ONG está sobrevivendo, está passando por esse momento em plena aí pandemia da Covid-19. Como é que vocês estão trabalhando? Eu acho que todos nós que trabalhamos com o processo de criatividade, entendeu? Ele se reinventa sempre, entendeu? E a gente conseguiu manter o nosso trabalho e a gente teve o apoio, né, da Lei Aldir Blanc, né, que foi muito importante para os artistas. E a gente já tinha um projeto junto com a Oi, que foi até o meio do ano de 2019, e de lá para cá a gente vinha já trabalhando com a parte de mais virtual, né? Nós entramos, nós e o mundo inteiro entrou dentro da parte das lives,
de cursos, workshops, via online, entendeu? Então, foi uma coisa muito, muito interessante, que nos obrigou até a aprender, né, uma nova linguagem, uma nova distribuição do seu trabalho. E hoje a gente consegue mensurar isso tudo, entendeu? Porque você sabe que os profissionais de mídia social, eles conseguem mensurar isso em gráfico e as próprias redes te dão esse retorno, e isso é muito bom. Isso vive nos nossos gráficos. Estão ligados para as redes sociais, na internet. Isso. É isso? Isso, a internet. Maravilha. Nós estamos... Gente... Pode falar? Pode seguir. Não, pode concluir. Eu ia concluir aqui, mas você estava... É, porque a gente veio descobrindo isso aos poucos, né? Eu acho que, por exemplo, eu não trabalho sozinha na captação, né? Eu trabalho junto com a minha irmã, todo mundo sabe, é a Márcia Fernandes, é uma pessoa de uma tremenda criatividade, e nós pegamos muitos, muitos clientes, né, no final do ano passado e no início desse ano, né? Do Brasil todo, né? A gente pegou bastante clientes que nós ajudamos bastante. E é uma equipe grande, eu tenho equipe no Rio, que é a Mayra Sibeli, eu tenho a Márcia Fernandes, eu tenho a Camila Araújo, Juliana Silva, o Anderson Vitoriano. São pessoas que nós preparamos, entendeu? Para poder estar atuando dentro deste mercado. Perfeito. Olha, nós vamos um rápido intervalo e a gente vai voltar falando como é que funciona a diretoria, a constituição de presidente, enfim, como é que funciona o processo da organização. Já a gente volta aqui no você acompanhando a gente. Até já. Vem 2021, vem que tem jornalismo, esporte, futebol, música raiz e muita diversão. 2021 na VRTV. Máscara só pra tirar foto. Só pra foto, hein? Como foi a festa, filho? Ótimo, mãe. Super pouca gente. Só não diga que não sabia. Coronavírus mata. Governo do Estado. Em tempos de pandemia, o que o mundo mais precisa é de amor. Exemplos não faltam. Na linha de frente, nos hemocentros, onde os heróis anônimos dão um pouco de si para fazer pulsar a vida nas veias de quem precisa. A você, doador de sangue, o nosso agradecimento pelo grande ato de amor. Mais do que nunca, você é necessário. Informe-se em um hemocentro e saiba como doar em segurança. Seja solidário. Doe sangue. 2021, vem que tem jornalismo, esporte, futebol, música raiz e muita diversão. 2021 na VRTV. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie, venda mais.
bem, estamos de volta com você aqui no Giro VRTV, hoje, sexta-feira, dia 4 de junho de 2021. Estamos conversando aqui com a nossa querida Marinês Fernandes, que participa da ONG, da Gás, e a gente dos trabalhos ali desenvolvidos, né? Ela que é captadora de recursos e está sempre aí trabalhando em prol da ONG. Nós queríamos saber agora, Marinês, como é que funciona, presidente, de quanto em quantos anos vocês fazem uma eleição, como é que funciona? Então, o nosso presidente, ele tem 4 anos do mandato dele, né? E nós temos uma diretoria financeira, nós temos conselheiros. Então, quando a gente, por exemplo, quando você conversa comigo sobre esse assunto, né, a gente tem pessoas certas nos lugares certos. Trabalhamos sempre com o contador, mantemos. Eu falei, a prioridade para nós é manter todas as nossas certidões legais, entendeu? Todas em dia, porque é muito importante para nós, porque a maioria da nossa captação de recurso ela vem de editais. E eu acho que fomos uma das primeiras a trazer isso há muito tempo atrás, antigamente era a Lei Rouanet, fomos uma das primeiras a trazer para cá, para o interior, a Lei Rouanet, né, num trabalho bem bacana, e dali para lá a gente vem se capacitando sempre. Eu faço cursos, quando eu falo eu, tem a minha equipe, né, a nossa equipe sempre está fazendo um curso, nós fazemos curso com a Oi, fizemos cursos com a PUC, né, Consolação. Fiz curso muito importante para nós, que foi o Fundação Getúlio Vargas. Eu sou especializada em terceiro setor. Eu acho que da região inteira, assim, uma das equipes mais fortes nessa parte de leis de incentivos somos nós. Conhecemos as leis tanto do Brasil quase toda, de Minas, de São Paulo, do Rio, de vários. Somos pareceristas em vários editais, avaliamos, elaboramos projetos, monitoramos, prestamos contas, entendeu? Então, é um leque de ação, é muito grande, entendeu? É muito grande e você tem que trabalhar com especialista. Outro dia eu ouvi dizer assim, não tem especialistas em Volta Redonda, nem no Médio Paraíba, que trabalhe com leis de incentivo. Engano de todo mundo. A maioria do dinheiro que entra, a maioria não, todo o dinheiro que entra na nossa ONG é por meio de edital. Não somos apadrinhados, não viemos com dinheiro na facilidade, o nosso dinheiro sempre é muito trabalhado. Por exemplo, nós estamos em 2021, mas nós não trabalhamos mais 2021 desde o mês de março. A gente já começa a trabalhar 2022, entendeu? Então, o que tem que você trabalhar no 21 está garantido. O que entra é lucro e ajuda muito, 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 muito. Hoje, nós ficamos super felizes, ganhamos 300 cestas básicas, 300 kits de limpeza. O primeiro, né? Porque, na verdade, são 900. São 300 famílias da nossa ONG que vai estar sendo agraciado pelo patrocinador. Você me perdoe falar, não sei se pode ou não pode, mas eu tenho que falar, é a Nova Transportadora do Sudeste, que trabalha juntamente com o Instituto da Criança. Então, é um trabalho muito bom. E é claro que você não trabalha sem a rede. Você trabalha em rede, né? Eu trabalho com o Conselho da Criança e do Adolescente,
com Degas e trabalho com Kreis, que é do centro da Secretaria, né, de Ação Social, que é a SMAC. Trabalhamos linkado com a educação, tanto do Estado quanto do município, não só da nossa cidade, mas do sul do Estado inteiro trabalhamos, e parte do norte do Estado, que a gente tem grandes parceiros. Então, é um trabalho grande, desgastante, mas é um trabalho que dá muito prazer de fazer. Nós temos uma parte de cinema muito importante, que chama Sinestesia à Margem, Sinestesia às Margens, que foi um projeto de cineclube que eu participo da Diretoria Nacional de Cineclubistas, né? Então, é um projeto que nos dá muito prazer. Nós temos uma tela gigante que nós levamos em bairros, em cidades, e tem cidades que não possuem sala de cinema, então nós levamos o cinema, é muito bacana. Beleza, uma coisa de fazer em específico em relação a esse cenário que hoje nós vivemos do nível nacional, a questão da pandemia, da desconstrução das imagens das ONGs, de organizados e organizados, que procuram fazer um trabalho que muitas das vezes falta na sociedade, falta alguém fazer, e do próprio poder público, funcionando alguns trabalhos e fortalecendo algumas instituições. Hoje existe essa desconstrução da questão das ONGs e desses grupos, como já disse. Para vocês, como é que tem isso e como tem isso atingido vocês? Ou se tem atingido? Olha só, o que você está falando é uma super verdade. É uma super verdade. Existe uma desconstrução, eles usam muito o termo de organizações sociais, né? Então, a gente vem lutando muito para manter uma visibilidade, uma transparência. Todo o nosso trabalho é comprobatório, geramos nosso relatório em inglês e em português todo final do ano, entendeu? Nós temos estatísticas comprobatórias, então todo documento que nós podemos guardar, nós guardamos, né? Contratos, gastos, entendeu? Não tivemos até hoje nunca nenhuma prestação nesses 13 anos de vida, assim, da nossa ONG, nunca tivemos uma prestação de contas reprovada, nem aprovada com, nem sei como é que chama o negócio, porque nunca precisou, entendeu? Todas as nossas, quando a gente fala, o profissional tem que ser responsável, entendeu? Então, quem trabalha, eles têm que ser... Márcia, o quê? Márcia? O trabalho tem que ser responsável. Então, nós temos a pessoa da nossa, da parte administrativa, que toma conta do dinheiro, que toma... Se você perguntar quanto eu tenho no banco, eu não sei, porque eu não tenho acesso, eu quero é gastar o dinheiro, arrumar uma parede, arrumar tudo, e às vezes ela não deixa, entendeu? É uma pessoa, muito Caxias mesmo na parte financeira, então, porque você, a partir do momento que você ganha, você recebe a verba, que o dinheiro cai no banco, você começa a prestar conta a partir daquele dia. Então, não adianta nada você estar desenvolvendo o teu projeto, entendeu? Sem pensar na prestação de contas. A prestação de contas, todos os dias, ela é feita. Se tu compra um lápis, se tu compra um birimbau, se tu compra um pandeiro, se tu compra uma bola de rugby, entendeu? Então, a prestação tem que ter a nota fiscal, tem que ter o nosso CNPJ, tem que ter o nome direitinho, tudo certo.
E é tudo é muito transparente. Perfeito. E se me Quanto que vocês afeta, me pretendem? afeta, me afeta, me afeta muito ver ONGs apadrinhadas, entendeu? ONGs que ficam mais para desenvolver futuros políticos, sei lá. Isso para mim é muito chato, porque é muito difícil para nós. Eu choro também muito, não é fácil não, tá? Eu choro muito, choro com atraso de repasse, choro para o patrocinador me ajudar, pelo amor de Deus, me ajuda, bota dinheiro na minha ONG. Você vira um Sherlock Holmes, entendeu? Até você chegar na pessoa certa do dinheiro, aquela que diz sim com a caneta, porque o que diz não é uma renca, meu filho. É uma renca, são respostas automáticas que você recebe. Então, não é fácil. Mas você também, nesse meio do caminho todo, você faz os seus amigos. Os amigos que creem em você, que viram teus parceiros, parceiros de almas, amigas de escola que viram seu apoiador, amigos empresários. Então, você vai desenvolvendo também, quando você fala captação de recurso, o recurso não é só financeiro, o recurso é humano, é material. Então, é um trabalho de todos os dias, muito sério o trabalho. Marinês, para a gente encerrar a nossa entrevista, vamos falar para quem quer conhecer a ONG de perto, presencialmente. Ela continua ainda o seu endereço ali na rua 535, no bairro. 535 é o nosso home office Número. por causa do Covid, entendeu? É por causa do home office. A nossa execução, ela fica com a parceria feita com o governo do estado, com a Regional do Médio Paraíba, com a direção do CIEP 299, Júlio Caruso, que fica na entrada do Santo Agostinho. Essa semana nós tiramos para fazer a triagem, né, da entrega das cestas. Vamos fazer a entrega das cestas. Pretendemos retornar ao nosso trabalho a partir de segunda-feira, porque tô na dependência do Conselho Municipal, né, da Criança e do Adolescente, fazer o repasse financeiro que ainda não fez, né? Alguns professores estão até passando um grande aperto, mas o repasse vai sair. Nós cumprimos com tudo que pediram e nada que não saia, né? Então, e esse governo ele tem um olho bem diferente para o social. Eu acredito muito no, nessa parte do desenvolvimento social. Entendeu? E esse governo hoje, essa nova gestão, ela vem forte, vem pegando forte no social. Porque se você não transformar todos aqueles que estão à sua volta e não fizer a sua própria transformação, nada vai mudar. Então, o meu território é um território rico. Rico, rico. A cultura de rua é maravilhosa. Tem o Pablo, que é um menino que trabalha com a roda de rima, que trabalha com a cultura de rua, que é o skate. Então, é um garoto que vem fazendo um trabalho muito bacana. Santo Agostinho tem muitos meninos que fazem esse tipo de trabalho muito bacana. E sério, né? Não é um trabalho que não seja sério. É um trabalho pensado, elaborado, bem feito. E a cultura de rua é tudo, é o grafite, é seu espaço de música, é seu espaço de fala, é seu espaço de convivência. Porque não adianta você dizer, ah, vai para a ONG, porque a ONG tira menino da rua. Pô, o dia tem 24 horas.
entendeu? Se passar 4 horas comigo, eu não estou tirando ninguém na rua, né? Ele só tem que saber ficar na rua na boa. Quando vocês pretendem voltar às atividades presenciais? Já tem uma... Então, a ideia é passando a próxima semana, na outra semana que eu estou sem o calendário, terminando... Segunda-feira a gente começa a entrega de sexta, vai fazer essa entrega até mais ou menos quarta-feira, a reunião pedagógica, ajuste de planejamento, e a ideia é começar na outra segunda-feira. Perfeito, então. Marinês, muito obrigado pela sua participação no BRTV. Considerações finais. Eu quero usar uma palavra que eu não uso sempre, mas a palavra se chama gratidão, e gratidão a vocês da mídia, que nos dão o espaço, que nos dão visibilidade, que deixa com que a gente converse sobre o nosso trabalho, o que fazemos, os olhares, entendeu? Essa diferença. Então, a mídia para nós é deveras importante, e a mídia radiofônica, a televisão, o jornal impresso, entendeu? O boca a boca, porque o tipo de comunicação, né, não é só um, tem comunicação, aquele que um passa para o outro também, esse é super importante. Agradecimento à minha comunidade, o Complexo Santo Agostinho, que nos abraça, entendeu? Que nos abraça, que nesse tempo todo estamos lá. Aqueles que acreditam, né, no nosso trabalho, como volto a repetir, a SEDUC, né, que é a Secretaria Estadual de Educação, a Secretaria Municipal, os nossos parceiros institucionais, os nossos apoiadores e novos apoiadores. E aproveitando a deixa, vou dizer que eu tenho vários, vários e vários projetos aprovados pela lei de incentivo, que a gente está buscando novos patrocinadores, novos apoiadores. Nós temos um projeto bem bacana na plataforma Brasil, né, que é a nossa Bienal do Livro, que é super importante, e que a Fundação CSN vem dando um sinal de querer apoiar, e espero muito da Fundação CSN, porque a Fundação CSN foi a minha casa, foi o meu ensino, e gente, eu não consigo falar muito mal, nem muito nem pouco, mal da CSN, porque eu nasci nessa cidade, eu sou filha de CSN, de pai de CSN, então eu acho também que a CSN pode fazer muito mais por nós, entendeu? E espero que logo chegue esse dia que a gente retorne, né, a ter esse todo apoio da CSN também, que para nós é muito importante. Agradeço. Muito bem, vamos encerrando. A gente que agradece que sua participação, que ela contribui muito para a nossa população, que precisa muito se informar em tempos de redes sociais, de tanto acesso, né, à informação. Por incrível que pareça, ainda a gente precisa de informar muito essa população, que busca muito ainda... busca muito informações inverídicas, infundadas, né? E de repente faz isso, um sensacionalismo, querendo, às vezes, incriminar algum trabalho, pessoas com informações sem fundamento. Primeiro, nós temos que educar o nosso povo a aprender a se informar e buscar realmente informações que vai contribuir não só para a vida dele, mas na vida coletiva. Então, isso é muito importante. Mas, mais uma vez, te agradeço. Eu que agradeço, é uma vida para você criar um nome e um segundo para você desistir, para você acabar com esse nome. Destruir. Entendeu? É verdade. Pelo amor de Deus, nada de fake news, cheque as informações,
entendam, compreendam, fofoca, mentira, isso é o ó. Entendeu? Então, eu que agradeço e ainda agradeço você ter tido essa lembrança, que é muito importante. Não acredita em tudo aquilo que você ouve. Você tem que filtrar suas informações. Exatamente. Um bom conhecimento, cara, melhor. E a verdade, eu não vou dizer conveniente, não tem jeito, não tem adaptação. Verdade é verdade, o resto é mentira. Então, em tempo Mentira de comprida. tanto acesso, a gente ainda tem que trabalhar essa questão da educação e onde, com quem. Você pegar as informações para que a nossa sociedade, ao invés de ficar discutindo coisas do nosso nariz, não é o momento para a gente estar discutindo, mas para a gente estar buscando aquilo que é, né? E estar desenvolvendo cada dia mais o nosso melhor relacionamento. É incrível que um país como o Brasil, do tamanho do Brasil, recursos, né, minerais, matérias-primas e até pessoas que têm capacidades ajudar a desenvolver o país, a gente ainda esteja pensando na história da carochinha, né, querendo voltar ao passado e muitas das vezes buscar aquilo que a gente já faz. Não que aquilo faça mal, mas aquilo já passou a sua fase. Então, não temos que estar buscando algo lá atrás que já passou, né? Nós temos que ir para o futuro e evoluir e buscar agora a primeira. O resto, o mundo dá tempo para a gente discutir mais alternativas, não ficar E questionando a aprender única que a nós temos, talvez. empreender. Exatamente. Empreender é a palavra certa. Nós, brasileiros, fomos criados para servir. Estudar numa boa escola, numa boa universidade, trabalhar numa boa empresa. Mas ninguém te cria para você ter o processo criativo cognitivo para você empreender, ser seu próprio patrão, fazer o seu próprio dinheiro e viver daquilo que você ama. Então, isso há de um dia se tornar mais forte. Nós temos que ser empreendedores, entendeu? Essa é a palavra da vez para mim. E o mais importante, quer dizer, esquecer essa coisa de deixar as pessoas morrerem por falta de conhecimento, né? Desenvolver o conhecimento. Tem muita gente morrendo nesse país e a pandemia está sendo Por uma oportunidade para ignorância, matar muitas até pessoas. por Exatamente. ignorância, né? Por A ignorância. pandemia está Eu acho matando que foi muita gente, não isso. só intelectualmente e fisicamente, por causa da ignorância que ela usa como recurso e ferramenta. Isso nós temos que eliminar de uma vez por Ó, todas não da se nossa vida. aglomere, use máscara, entendeu? Vacine-se e mantenha o distanciamento social. Você está vendo os grandes, as grandes potências já estão retornando o cotidiano deles, com cinema aberto, com teatro aberto, com festas, entendeu? Então, ou a gente se adapta, entendeu? Ou a gente se adapta, mas também tem grandes fazedores de opinião. Que, na verdade, eles criam a desinformação, ao invés, grandes nomes da mídia, né? Ao invés de se cuidarem, de seguir todas as normas da OMS, da Organização Mundial de Saúde, vai em festinha clandestina, faz besteira, entendeu? E está na mídia todo dia. Então, todo mundo acha que pode. Não, não pode. Se cuide. Porque isso se chama empatia. Não é cuidar só de você. É de cuidar daquele que está do seu lado. Entendeu? É tomar conta. Porque eu posso ir na festinha, mas eu volto para casa. Aí eu mato meu pai, eu mato a minha mãe, eu mato meu primo, eu mato meu tio, com todo mundo que eu trouxe da rua. Entendeu? Então, as pessoas têm que estar mais ligadas no que se tem que fazer. E a gente fica Escuta aqui assim, nosso né? giro Vamos PRTV dessa semana. rezar para tudo ficar melhor.
tempo na nossa uma boa rotina, uma rotina disciplinada, com muita consciência, com muita educação, muito... Temos que ser responsáveis. Acreditando ou não, tendo ideologia ou não, nós temos que ser responsáveis acima de tudo. Aliás, nós somos seres humanos. E educação... TV dessa semana ficando por aqui. Nós voltamos na semana que vem com mais um Giro BR TV. Boa noite, até lá. 2021, vem que tem jornalismo, esporte, futebol, música raiz e muita diversão. 2021 na BR TV. Vem que tem. Máscara só pra tirar foto. Só pra foto, hein? Como foi a festa, filho? Ótimo, mãe. Isso foi pouca gente. Só não diga que não sabia. Coronavírus mata. Governo do Estado. Em tempos de pandemia, o que o mundo mais precisa é de amor. Exemplos não faltam. Na linha de frente, nos hemocentros, onde os heróis anônimos dão um pouco de si para fazer pulsar a vida nas veias de quem precisa. A você, doador de sangue, o nosso agradecimento pelo grande ato de amor. Mais do que nunca, você é necessário. Informe-se em um hemocentro e saiba como doar em segurança. Seja solidário. Doe sangue. 2021, vem que tem jornalismo, esporte, futebol, música raiz e muita diversão. 2021 na BR TV. Quando você fala, alguém ouve, presta atenção. Com propaganda também é assim. Você fala, sua marca é vista, seu produto comentado, seu serviço conhecido. Quando você anuncia, sua marca vira assunto e passa a fazer parte do dia a dia das pessoas. O consumidor precisa ouvir mais sobre o seu produto. Anuncie. Venda mais.